cânion gigantesco por lá até lá, é mais maravilhoso ainda. Aqui é na Boçorocas de Caciqui. É uma maravilha. Venha conhecer este local maravilhoso. É verdadeiro parque dinossauro aqui. E até... Aventuras do Borim termina por aqui, nesses cânions gigantescos lá de lá, é mais maravilhoso ainda. Aqui é na Boçorocas de Caciqui, é uma maravilha. Venha conhecer este local maravilhoso, é verdadeiro parque dinossauro aqui. E até as próximas aventuras com o Borim, se Deus quiser.